O Ministério da Economia lançou hoje em São Paulo o primeiro documento do ProInfra. O programa vai diagnosticar os problemas da infraestrutura brasileira e propor soluções tudo com investimentos privados. O programa ProInfra reúne iniciativas para corrigir gargalos na infraestrutura brasileira que impedem a vinda de investimentos estrangeiros para o país. Ele tem como base uma agenda de ações na área de energia, saneamento básico, telecomunicações e habitação popular. Nesta quinta-feira, em São Paulo, foi lançado o primeiro documento com as propostas do governo. A ideia é servir de orientação para investimentos com maior produtividade e empregos. Nós acreditamos que esse investimento vai mais do que dobrar até 2022. Vamos passar de 1,6% para 3,8% do PIB. O presidente do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, Gustavo Montezano, acredita que o mercado de concessões necessita de investimentos. Investimentos de longo prazo. Tivemos aí a reforma trabalhista recentemente, né? ano passado. Estamos fazendo abertura de mercados, estamos fazendo abertura tributária. Se Deus quiser, vamos fazer reforma de Estado, está na agenda e vamos chegar lá. Então, na hora que você muda totalmente as bases né, em que o sistema é formado, isso é uma oportunidade única para os empreendedores. Com orientações claras de investimentos para o setor, o documento prevê menor participação do governo em projetos de infraestrutura e maior envolvimento do setor privado com planejamento estratégico a longo prazo, a meta é colocar o país entre os 20 primeiros no ranking do Fórum Econômico Mundial até 2040. Hoje, o Brasil ocupa a 81ª posição.